Um protesto do Sindicato dos Rodoviários bloqueou a garagem de ônibus da empresa Cidade Alta, hoje pela manhã. E com os veículos impedidos de sair, filas se formaram nas paradas, muita gente atrasou, gente pendurada quando conseguiu pegar um ônibus para chegar no compromisso com mais de uma hora de atraso. Veja aqui. O portão da garagem da empresa Cidade Alta, em Rio Doce, Olinda, foi bloqueado desde as 3h30 da madrugada, por representantes do Sindicato dos Rodoviários da região metropolitana do Recife, que reivindicavam melhores condições de trabalho. O sindicato, por sua vez, foi lá cobrar a posição da diretoria, de vários questionamentos que os trabalhadores me relataram, como cobrança indevida de avarias, a cobrança de multa de cinto, que o próprio código, ele diz que o motorista que transporta passageiro sentado em pé, ele não é obrigado a usar o cinto, assim também como hora extras, não paga. A garagem ficou cheia de veículos. Por mais de 3 horas, nenhum ônibus conseguiu sair. Somente às 7 da manhã, o portão foi liberado e a frota começou a deixar a garagem. O impacto do protesto foi sentido nos terminais. O TI Pelópidas Silveira, em Paulista, ficou mais lotado nas primeiras horas da manhã do que em outros dias. Filas imensas se formaram e quase nenhum ônibus chegava. Usuários esperaram por mais de uma hora. Normalmente, geralmente demora, mas hoje está pior do que os outros dias. Está demorando bastante. Percebi desde quando eu saí de casa, que eu moro aqui próximo, em Maranguapinho, já estava demorando também a passar. Tanto que os ônibus passavam lotados, acabava não parando na parada. Peguei o ônibus para fazer retorno para poder conseguir chegar aqui. Aí quando cheguei, encontrei essa situação, né? Demorando bastante os ônibus. A senhora chegou aqui que horas? 6h30, mais ou menos. Então já está mais de uma hora esperando. Né? Justamente, é. E porque eu peguei dois ônibus, peguei do lado de lá, desci ali e passei ali no portão de novo para estar aqui nessa fila. É um absurdo, né? A gente sai cedo para médico, chega lá, às vezes o médico nem quer atender por causa disso aí. Quando os ônibus começaram a chegar, saíam bastante lotados. O senhor demorou muito para pegar esse ônibus hoje? Meia hora na parada do ônibus. E quando chegou, chegou agora. Olha a situação do jeito que está aí. Então, isso não pode continuar, não. Está tentando pagar a passagem cara. Teve passageiro se arriscando, indo quase na porta do veículo. Infelizmente tem que ir, né? Porque não está saindo ônibus nenhum. Então, o que sair, a pessoa tem que ir desse jeito. Está arriscando até. Infelizmente, sim. O que é que a gente falou essa semana do que o trabalhador que paga passagem tem que passar? Que é um problema crônico? E o que os rodoviários, a categoria também enfrenta? Em nota, o Conorte ressalta que em nenhum momento foi procurado pelos representantes do sindicato para uma conversa sobre algum assunto relacionado à categoria. O consórcio lamenta a atitude dos representantes do sindicato dos rodoviários, que vem prejudicando milhares de passageiros que dependem do transporte público na região metropolitana do Recife, é o que diz a nota. Mas e aí eu deixo aqui o questionamento. E precisa? Não seria dever do próprio consórcio de transporte inspecionar e dar condições de transporte a quem depende do transporte público e de trabalho à categoria?